Tudo pronto, atenção foi dada a partida pelo PIFOA, versão 2015. Mais uma na primeira colocação, Hansburg tirando cabeça e pescoço levantada pela Felipe Ortolux em segundo, depois Bonnet aparece em terceira, aqui por fora, Tony correndo em quarto, lá por dentro, Ben Hope em quinto, Pertudim vai tomar a quinta colocação, é a quarta e a terceira, e na ponta, Hansburg tem cabeça, pescoço, meu corpo para o seu faixa correndo, depois Bonnet em segundo, Pertudim em terceiro, Tony corre em quarto, Felipe Ortolux em quinto, quero sim, sexto, Ben Hope em sétimo, último corre, Berry Run, e segue Franchella, Hansburg um corpo inteiro, lá por fora, Pertudim vai tentando a segunda colocação, vão brigando pela segunda colocação, por fora, Pertudim, por dentro, pelo meio, corre o competidor, depois Bonnet segue. Franchella, Rosenborg, número 2 na manta, 2 quartos de vantagem para corresponder seu faixa correndo em segundo e terceiro. Corra vai se atrasando agora, 2 quartos, Pirotizinho, Tony, um corneteiro, portanto, corre em quarto. Fiporto Luke por fora, correndo em quinto. Campaino, Rupo dos Pau, correndo em sexto. Quero assim, sétima, última colocação para Perry Hum. Segue Franchella, Rosenborg, 2 quartos de vantagem. Segunda colocação, correndo com o competidor corresponder, Pirotizinho a 2 quartos, é o terceiro. A 2 quartos também, quarto, corre do HK Andonia. O Fiporto Luke correndo na quarta colocação, em quinto, portanto, Bain no Rupp. Sexta colocação, com Ricardo Sim. Última continua, Berry Hum, vai ensinando o caminho com o competidor número 2. Na ponta, Roseburg, 2 e 3 corpos andaram, correspondendo em segundo, Pertidinho, terceiro, Dona, quarto, Rockforce, Freeport Lux. Correndo em quinto, Bain no Rupp, corre em sexto. Na sétima colocação, Quero Sim. Última continua, Berry Hum, segue ponteando o competidor na ponta, Roseburg, 2 corpos andaram, correspondendo em segundo, Pertidinho, terceiro, 2 corpos, Dona, quarto, 2 corpos, um corpo inteiro. Corre Freeport Lux em quinto, Bain no Hope, meio corpo abordando em sexto, um corpo inteiro. O Quero Sim, sétimo, um caminho, corpo de andagem. Corre Berry Hum, segue ponteando o competidor na ponta, Roseburg vai ensinando o caminho, vão se aproximando da curva, chegar a 700 metros do espelho e segue ponteando Roseburg, o competidor correndo em segundo, corresponde mais para o Pertidinho, terceiro, Dona, quarto, quinto, Bain no Hope, sexto, Freeport Lux, Quero Sim, Berry Hum contorna a curva, chegar e que entra pela Regional do Qatar, PIFOA 2015, vai tomando na ponta, corresponder para cabeça e pescoço levantado, Pertidinho correndo em segundo, apanha na canhota, avançando, Dona por fora da ponta, corresponder um corranteiro, Dona vai tentando, vai tomando a segunda colocação, Pertidinho apanha na canhota em terceiro, lá por dentro, Bain no Hope em quarto, Freeport Lux em quinto, Roseburg em sexto, Berry Hum corre em último, na ponta, corresponder, Pertidinho avança por fora, um corpo inteiro do primeiro para o segundo, na ponta, o corresponder não se entrega, mantém um corpo inteiro, Pertidinho em segundo, Bain no Hope em terceiro, Tony em quarto, totalizador na ponta, corresponder, levou, cruza uma faixa, não, primeiro, corresponder. Segunda colocação para o competidor Spirit Team, Bain no Hope. Vamos aguardar o placar para a confirmação da nossa reportagem.